by. Ainda bem que eu parei pra filmar. Tu viu isso, cara? Isso ia cair na minha cabeça, cara. Aí, galera. Já imaginou? Esse galhão aqui me caindo na cabeça? Viu que eu vinha caminhando? Vinha caminhando, filmando em silêncio aqui, fumando meu paieiro. Quando parei pra tirar uma panorâmica, pimba, caiu o galho bem onde eu ia passar, cara. Cê é louco, mano. Vamos embora desse mato que a tempestade está chegando. Valeu e até o próximo vídeo.